Com vocês, finalmente apareci porque andei a vadiar aqui somente em Cádiz e são agora 10 para as 6. A gente já entrou porque às 6h30 é o jantar, que é o primeiro turno, e estou agora a preencher ordem de pequeno almoço porque eu hoje acordei e fomos tipo 8h30, era a hora ideal para ir a tomar um pequeno almoço. Cheguei lá, estava tudo fechado, já não havia ninguém a servir, portanto fiquei sem perceber o que aconteceu. Mas provavelmente eu não pus isto na porta preenchido, então tenho que escolher aqui, que é o menu, os extras, para poder colocar antes das 2 da manhã. Diz aqui, 2 horas da manhã. E é isso, meus amores, comprei um Paco Rabanne de homem, cheira tão bem, custou 20 euros.
E já estava sempre full. Estava mesmo a precisar. E é isso. Agora vamos partir daqui às 8 horas da noite. Estamos aqui 2 horinhas, entretanto, e vamos para Alkmaar. E amanhã estamos o dia todo em Alkmaar, sem rede. Não dá, nem estou a postar nada na internet. Não dá, só quando chegar mesmo a casa. E estou a gravar isto. Hoje é quinta-feira, portanto, eu só vou chegar sábado. E é isso, meus amores. Domingo, aliás, a ver se sábado publico logo os 2 vídeos para vocês verem como foi este cruzeiro. Beijo para todo mundo! Tchau, Cádiz. Tchau. Thank you.
Thank you.